organização completa. Saiu do stand, diretamente para o overlay, melhor sítio onde podiam fazer. O Júnior já está aqui a fazer PPF na frente completa. PPF é película de proteção de pintura. Vamos fazer no para-choques, no capô, guarda-lamas, espelhos, óticas, pilará e no cesto de jardim. Depois da película de proteção de pintura, que vai proteger a frente completa deste SBR, vamos aplicar vinil Midnight Blue da Inostec, para dar um aspecto completamente diferente ao carro. Aqui os pilares e o jardim vão se manter pretos, bem como todos os pretos que o carro já tem. Neste carro, vamos também forrar os interiores a preto brilhante das portas. Em cima do vinil vamos aplicar proteção cerâmica para proteger muito mais o carro contra a sujidade e também para proteger o vinil. E por fim, vamos pintar as ponteiras de preto para dar um aspecto muito mais agressivo, combinar com os restantes pretos e eliminar todos os cromados do carro. Fiquem por aí!